Pela primeira vez, um mestrado português consta na lista dos mais conceituados do mundo, uma lista elaborada pelo Financial Times. O Lisbon MBA foi mesmo considerado o 15º melhor da Europa. A turma tem 40 alunos de 7 nacionalidades diferentes. A maioria estudou economia, gestão ou engenharia e frequentam agora a tempo inteiro o Lisbon MBA. É o caso de Maria, engenheira biomédica, 28 anos. Tenho um grande gosto por tudo o que está ligado com gestão. Precisava de ganhar um conjunto de competências que ainda não os tinha desenvolvido e pareceu-me que o MBA seria, sem dúvida, uma melhor forma de conseguir fazer isto e fazê-lo num curto espaço de tempo e, portanto, de uma forma muito intensa. Ou seja, no espaço de um ano. Entretanto, em junho, os alunos irão frequentar também o MIT, conceituado Instituto de Tecnologia do Massachusetts, nos Estados Unidos. Oportunidades de ter o ensino, experimentar o ensino, para mim, que sou da América Latina, tanto da Europa como dos Estados Unidos. O objetivo é abrir o meu próprio negócio. Então, eu quis munir-me das ferramentas técnicas, mas também a bolsa de contactos. Aqui tem-se a oportunidade de levar a carreira para um patamar internacional. O Lisbon MBA foi considerado pelo Financial Times o 15º melhor da Europa e o 61º a nível mundial. É a primeira vez que um mestrado português consta desta lista. Um trunfo para o curso que se quer tornar uma referência na formação de executivos. A mais-valia é de captação de talentos, é a captação de empresas, é a captação de mercados que até hoje, de uma forma ou de outra, não têm tido a oportunidade de participar em programas deste nível. Para além de tempo, é preciso também dinheiro. Frequentar o Lisbon MBA a tempo inteiro custa 33 mil euros. O repórter TV de hoje, olhamos para...